Olá pessoal, segunda parte da revisão da suspensão da S10 a Nascimento Centro Automotivo. Quero mostrar para vocês aqui como ficou a instalação de todas as peças já colocadas, novíssimo. Aqui tá os batedores já instalados, as buchas novas e situações como ficou tudo novíssimo aqui no lugar, tudo em ordem. O pivô superior já instalado, pivô superior, pivô inferior, beleta que a gente chama ali, na verdade é o pino de ligação da barra estabilizadora, bucha da barra estabilizadora, bucha central, original GM, ali o braço auxiliar já instalado, certinho já. A outra extremidade ali, braço Pitman, na caixa de direção, já instalado. A gente vem para o lado oposto, mesma situação, tudo já bem instalado já. Pivô novíssimo já no lugar, pivô inferior, pivô superior, certo? Aquele talento dado pelo Oficina Nascimento Centro Automotivo, primeira qualidade. Então fica aí pessoal, essa é a segunda etapa da suspensão da S10 2010 executiva, prontíssima já para rodar. Obrigado.